tem sofrido de dores orofaciais, dores musculares, dores articulares, apresenta apertamento ou bruxismo e já não sabe mais o que fazer, já procurou inúmeros profissionais e não teve soluções, eu, doutora Graziele Hercos, vou te apresentar hoje a odontologia miofuncional, a nova odontologia que cuida da sua parte muscular. Você nem imagina a força que os seus músculos fazem sobre os seus dentes. A sua língua, por exemplo, pode exercer uma força de até 1 quilo sobre a sua dentição. Os seus músculos, então, da face, os músculos mais poderosos do corpo humano, podem exercer até 90 quilos de força sobre a sua estrutura dentária. Em periodontia e implantes, eu tenho observado que muitos problemas periodontais e, inclusive, gerando aí possíveis perdas de implantes, está relacionado ao desequilíbrio muscular e articular. É isso mesmo, um excesso de força sobre a sua estrutura dentária ou implante gera um trauma local, trazendo enormes prejuízos com inflamações e infecções ósseas. Dessa forma, eu fui internacionalmente buscar soluções para o seu caso, uma vez que apenas o uso de placas miorrelaxantes apenas geram a proteção da sua estrutura dentária, mas não tratam o problema em questão. Pacientes que apresentam aí bruxismo têm sofrido ao longo dos anos porque não conseguem achar soluções e muitas vezes desanimam, desistem e acabam até procurando ajuda neurológica. Você possivelmente não tem encontrado soluções para seu bruxismo e dor orofacial porque ele é um sintoma secundário. É isso mesmo, você tem que apresentar alguma outra queixa para fazer o bruxismo, seja ela ligada à ansiedade, seja ela ligada a distúrbios do sono, é isso mesmo, você que apresenta aí a apneia noturna, você que apresenta dificuldades na respiração durante o sono, seja por obstruções nasais ou porque simplesmente a sua posição ao dormir leva um rebaixamento da sua mandíbula e da sua língua, obstruindo a sua via aérea. E o seu organismo, como um start, pede para você movimentar a boca para poder passar o ar. E aí sim você faz o ranger dos dentes. Existem aparelhos específicos para isso, para reposicionar a sua língua e a sua mandíbula. Não estou falando de placas miorrelaxantes, estou falando de odontologia miofuncional. São aparelhos específicos